Tudo bem? O que que aconteceu de 7 dias para cá? Então, pastor, é porque eu tenho 2 lojas, né? Então, quer dizer, eu sempre comprava mercadoria de terceiros, né? Então, assim, segunda-feira agora que passou, eu determinei para Deus que eu queria comprar agora de distribuidor, diretamente de empresa. Quando foi terça-feira, chegou um cliente lá na loja e perguntou desse jeito para mim: vem cá, essa bicicleta aqui, é você que compra da onde? Eu falei: não, eu comprei aqui mesmo. Ele: não, sabe por quê? Porque eu que sou distribuidor dessa bicicleta aqui. Aí eu: é mesmo? Então tá bom, então vamos fazer meu cadastro. Ele: não, então aprovou direito. Ele: agora, a partir de agora, você vai comprar da empresa, então, diretamente da distribuidora. Quando foi na quarta-feira, veio outro distribuidor, aí eu fiz com ele na quarta-feira o cadastro, foi aprovado, já fiz, já, e essa semana já está chegando já todas as minhas mercadorias já. Aí outra coisa, né? Peguei e vendi meu carro para poder inteirar para comprar essa loja, né? E eu vendi o carro em dezembro, eu estava a pé, dependendo do meu marido, para tudo, né? Aí eu determinei, segunda, eu falei: meu pai, o senhor tem que me honrar, eu preciso, meu pai, comprar meu carro de novo. E quando foi hoje, eu comprei meu carro. E eu trouxe ele aí para o seu Gi. Amém. Nós vamos. Então, de 7 dias, está arrebentando. Tá, 7 dias.